Olá, pessoal. Que bom estar aqui com vocês outra vez, poder dialogar, poder receber de vocês aí as dicas, as opiniões, né, perguntas que pautam a gente. E semana complicada, né? Semana complicada com tanta coisa acontecendo em favor, né, desse governo espúrio, né, ilegítimo que nós temos aí. Né, coisas que estão legitimando e fazendo com que eles fiquem aí por 40 anos. Eu estou livre disso, né? Eu não vou durar mais 40 anos assim que eu me preocupo é com vocês, né? Me preocupo é com a juventude, tá? Ah, antes de entrar aí nesse tema que é tão urgente, que como é o da segurança jurídica, eu quero reiterar a vocês que a continuidade da revista depende do apoio de vocês, assim que acionem aí os likes, né? Dê os likes, passa para seus amigos, né? Se inscreva aí no nosso canal do YouTube, que é muito melhor você ver aí as nossas lives pelo YouTube, muito melhor. Mas, né? Através do Instagram, do Twitter, né? Do Facebook, você pode nos ajudar a expandir a nossa abrangência, né? Expandindo nossa abrangência, né? A gente tendo mais público, a gente tem mais chance de obter a famosa assinatura solidária. É, assinatura solidária, R$ 15 por mês aí que você faz, né, e que vai nos manter. É que está tão difícil, né, o pessoal se manter. Não posso deixar de aproveitar o espaço para estar divulgando o livro que acaba de sair, um livro que é importante. E eu fiz esse livro por encomenda, né? Por encomenda de militante, quer dizer, as pessoas sabiam que eu era capaz de fazer esse livro. Porque está em andamento, né? A história nossa ao revés, né? Eles querem negar a história do nosso povo que lutou contra a ditadura, lutou contra o arbítrio, lutou por uma democracia, lutou pela anistia, né? E eles querem negar até a anistia como conceito. Então, esse livro é importante porque ele resgata o que são os nossos valores, né, os valores dessa gente toda que lutou, e põe no devido lugar esses militares, né, que perpetraram assassinatos, estupros, esconderijos, como é? Desaparecimento de cadáveres. É uma coisa impressionante. Mas esse povo, como vocês veem até nessa foto aí, uma foto bonita, né? Uma foto aí cujos personagens são artistas de teatro, jornalistas, tal, né? Aí eu vejo aqui a Tele, que é do Canal 9,
Enfim, é um livro importante. E tem também um outro livro meu que saiu no ano passado, pouco antes das eleições de outubro, que é A Governabilidade Impossível, né? Em que eu mostro historicamente, né, desde a redemocratização de 1946, na Constituição de 46, de lá até hoje, até o dia de hoje, o sistema foi montado, né, para ser ingovernado. Às vezes que a gente teve período de governabilidade, foram períodos muito curtos, esses foram excepcionais, né? Foram exceções. A normalidade é a ingovernabilidade. Ajuda também vocês entenderem o que está acontecendo aí. Eu tenho que propagar meus livros, porque se eu não fizer, quem é que vai fazer, né? Eu dependo agora de vocês aí. Quero a ajuda de vocês para ajudar a divulgar esses livros que são importantes, né? Olha aí, nós já temos aí o Luiz Loni, a Nogila Brandini, né, o Chico Siqueira, né? Aí o Chico que está me perguntando o que significa essa série de violações e falhas do judiciário, né? A Mariana Perereca, tá? Paulo, o que você achou da prorrogação do auxílio, agora no valor de 300 até dezembro? Bolsonaro está se reelegendo. Esse é um tema delicado, Mariana. Esse é um tema delicado. Nós, com essa ideia de que ele vai se reeleger com esses R$ 300, nós não vamos cortar os R$ 300 de quem mais precisa. E realmente ele vai se reeleger com esses R$ 300 e outras coisas mais, que é exatamente sobre isso que nós vamos conversar, né? Puxa vida, Mariana, desde que eu assumi aqui como redator da Diálogos do Sul, que eu estou denunciando que, né, isso foi uma farsa, né? Mas o que eu quero trazer para vocês é que o primeiro requisito, né, para o funcionamento de uma democracia e de uma economia saudável, mesmo que capitalista, é segurança jurídica. Assim de simples. Episódios seguidos que estamos a viver aqui desde 2013, não é de hoje, não. Aí tem razão, não, o quê? Desde 2013 que nós estamos vivendo esses fatos seguidos, né, que mostram apenas o seguinte, que nós não temos nem democracia, nem um capitalismo saudável, porque nós não fomos capazes de oferecer segurança jurídica. O episódio ocorrido na semana passada, envolvendo o jornalista Luiz Nassif, é a mais contundente e escancarada prova, né, de que nem justiça, nem democracia, nem capitalismo está funcionando nessa ditadura de pensamento único imposta pelo capital financeiro. O jornalista, né, o Nassif, que passou pelos principais jornais de televisão do país, né, teve sua própria agência, né, Dinheiro Vivo,
né? Um exemplo de comportamento ético e de competência no trato da informação e na análise das questões econômicas, né? Eu sei como é difícil, né, tratar com simplicidade matérias tão complexas como são as questões econômicas. Nassif é um mestre nisso, né? Ele já está inscrito na história do jornalismo muito antes de pensar em retirar-se. E eu sei que ele não pensa nisso, porque continua dando aulas para a gente aí no portal dele, o sítio GGI. Né? É dever meu, de ofício, né? Manifestar solidariedade minha e de toda a equipe da Diálogo do Sul, né, para com o colega jornalista Luiz Nassif. Eu, com mais de 60 anos de jornalismo, né, sou testemunha dos 50 anos da integridade da atuação profissional do Nassif. A justiça, né, mandou apagar do sítio de notícia, né, as matérias jornalísticas sobre negócios escusos, né, praticados pelo BTG Pactual. Quem é o BTG Pactual? Fundado pelo atual ministro da Economia, Paulo Guedes. E é aí onde a coisa pega, né? É aí que está a encrenca. O que de fato ocorreu, né, foi venda de coisa que não lhe pertence, qual seja, carteira de crédito do Banco do Brasil, valorizada em bilhões, né, e como todos os ativos nacionais eles vendem a preço de banana, né, vendido por míseros milhões aí. Crime de lesa pátria, estelionato, roubo qualificado, denunciado, né? E quem é punido é o jornalista, que por dever de ofício teve que denunciar, pois essa é a sua função. O presidente nacional da OAB, né, Felipe Santa Cruz, escreveu, aspas, né, questionar a venda de créditos avaliados em 3 bilhões de reais por 371 mil. É absolutamente legítimo, para não dizer obrigatório, merece apoio e não censura. Eu quero me valer aí da alta hierarquia do presidente nacional da OAB. A ABI também manifestou seu repúdio à censura, né, e apoio solidário ao Nassif. Eu fui presidente e presidente honorário da APJOR, né, representando os direitos autorais dos jornalistas de todo o país por 10 anos. Assino os termos da nota da OAB e pergunto: o que leva um juiz a assumir uma atitude como essa? Aí uma boa pergunta para acrescentar àquela pergunta que está rolando por aí, né? Em toda parte aí que você vê aquela pergunta, né? Quem depositou na conta? E Nassif já Nassif já sofreu dezenas de processos. A cada condenação, ele tem suas contas bloqueadas. Mas esse não é novo, né? É um ato de censura explícito, mandar tirar.
além de ser um ato de censura explícito, né, tremenda violência contra o jornalista, obrigando-o a pagar uma multa de 30 mil reais. Né, de onde ele vai sacar esse dinheiro, gente? Tudo em benefício de quem está no poder e, ainda por cima, goza da impunidade, né, auferida pelo poder. Nenhuma palavra de protesto contra essa violência a um jornalista se viu na mídia hegemônica. O silêncio da Abrage, da Associação dos Proprietários de Jornais, e o silêncio também de jornalistas é um silêncio cúmplice. É. A Constituição de 88, né? A Convenção de Costa Rica, com força de lei, garante a liberdade de imprensa. Se fosse, por exemplo, considerado um agravo, caberia um direito de resposta, mas não é. Os casos em questão já passaram pelo crivo do Tribunal de Contas, do STF, também passou. Tem sentença do Supremo Tribunal, né, sobre esses fatos. E, mesmo não tendo dúvida, né, não há como duvidar desses fatos ilícitos praticados, né, eu pergunto, né, o que leva o juiz, né, a ditar uma sentença como essa? Veja o capitão que ocupa a presidência. Né? Aí esse é um governo de ocupação, não é? O capitão vai lá e manda a jornalista calar a boca, né? Xinga de tudo quanto é nome, né? Ameaça outros jornalistas, vão encher para a boca de porrada, eu quero, né? E, como se nada, os jornais continuam a aplaudir cada ato desse governo, como se fosse o mais legítimo e o mais democrático dos governos. A atitude do capitão, veja, né? Ao não ser contestada com o devido processo judicial, legitima a violência. Se ele pode, qualquer juiz do arrabalde se sente no direito de mandar calar a boca quem o incomoda, a seus interesses particulares. E a vontade de cada um que vale. E como se isso, e com isso, o que se estabelece, né, é o arbítrio, né, é a anarquia jurídica. Totalmente o revés daquilo que se necessita para funcionar a democracia, que é segurança jurídica. Né? Se governo de ocupação não pode ser tratado como se legítimo fosse. Ah, mas foi legitimado pelo voto. É. Aí é que está o buzile da questão. A falta de percepção sobre a face eleitoral. A sociedade precisa ser informada sobre o que aconteceu antes, durante e depois da eleição de 2018. E, ciente dessa realidade, né, pressionar nas ruas e por todos os meios, né, pressionar o Supremo a acabar com a festa, chamar as novas eleições. Está na mão deles, não está na mão do Congresso, está na mão deles e do povo nas ruas. Está na mão dos juízes e dezenas de fatos que comprovam a nulidade das eleições.
Eu vou repetir apenas algumas. Abuso do poder econômico, né? Dinheiro a fundo perdido, inclusive do exterior, a gente sabe que vem. Interferência direta de organismos estrangeiros assessorando o marketing eleitoral, que é o caso, né, da Cambridge Analytica, que veio aí o Steve Bannon ensinar esses palhaços aí, não é? A indução do voto pelo medo, né, praticado por grandes empresas. Aí, nós vamos fechar, você vai perder o emprego se votar nesse que o outro cara ganhar. Empresários utilizando aviões e pessoal contratado para atuar nas milícias cibernéticas. Utilização das denominações pentecostais para induzir os fiéis, os crentes, né, a acreditar que o outro é a encarnação do mal e que a encarnação do bem é que vai salvar a alma dos brasileiros. O uso de inteligência artificial na manipulação das redes sociais para induzir um voto através do medo e das mentiras. Gente, tá, tudo isso está lá, está na mão desses caras, né? Veja, aí, cada dia aparece uma novidade, né, sobre as questões da Lava Jato. Então, essa Lava Jato foi conduzida pelo Departamento de Justiça, pelo FBI e Agência Nacional de Segurança dos Estados Unidos, né, como parte da estratégia de captura do poder. Abundam hoje os elementos comprovatórios de que a Operação Lava Jato foi uma farsa judicial para impedir exatamente a participação, né, de quem nós sabemos, né, nas eleições e fazer com que um minúsculo partido disso, que não chegava a 7%, ganhasse a eleição. Gente, estratégia de poder preparada por décadas, não foi bolada e praticada para devolver o poder para vocês aí depois de 4 anos e nem de 8. Eles disseram à exaustão, para quem quiser ouvir, que precisam de 40, 50 anos para endireitar o país. Veja, canso de dizer, mas vale a pena insistir. 6.800 oficiais militares ocupando os cargos de primeiro, segundo e terceiro escalão no governo. Ao todo, ocupando cargos secundários, empresas mistas, autarquias, conselhos e tal, passam de 8 mil. Todos eles ganhando salário em dobro. O soldo militar, né, mais o salário da função que ele está exercendo no governo. Tem aí oficial maior, né, ganhando 60, 80 mil reais por mês, né, quando, segundo a Constituição, ninguém devia ganhar mais que 39 mil. É. Eles não estão governando para desenvolver o país. Muito pelo contrário. Não estão governando nem para combater a pandemia, que já matou 120 mil pessoas. Estão governando para eles próprios. Veja tudo que eles fazem em benefício deles mesmos. Todo o dinheiro vai para eles. E para se eternizarem no poder. E vão continuar a dizer que
legitimados pelo voto. O que é que falta, gente? O que é que falta? Falta perder o medo de romper com a institucionalidade. Falta bater com a Constituição, com o Código Eleitoral, bater de frente com os militares e mandar eles de volta para os quartéis, de onde nunca deveriam ter saído. Quanto mais tempo se demorar para tirar esse governo espúrio, ilegítimo, né, mais eles se consolidam no poder. É isso que eu queria dizer, estendo aqui ao meu lado o Luiz Nassif. Infelizmente, não foi possível, ele é um cara muito ocupado, ele faz duas lives por dia, mas agora ainda que está com essa preocupação jurídica em cima, né? Mas eu reitero aqui a solidariedade de colega e de companheiro de luta, porque tanto o portal dele quanto o meu no modo de dizer, né, quanto o Diálogo do Sul, como o dia de um, são portais de luta, luta pela verdade. Essencialmente luta por um jornalismo que consagra a verdade. Jornalismo ético. Então é isso aí. Receba meu abraço, solidário Luiz Nassif. E vamos ver aqui, agora vou pedir socorro pro Jorge. Vê aí, você acha que já vivemos uma ditadura? Sim, nós vivemos. Ditadura do pensamento único, imposta pelo capital financeiro. Né? E você acha que esse governo é um governo democrático? Veja aí, todo dia você tem comprovação de um ato arbitrário, não é? Mas é dever nosso mostrar isso para as pessoas. Né? Eu espero que com isso contribua para vocês ficarem aí, né? Contribua para instigar vocês a questionar isso que está acontecendo aí. Aí tem um cara me chamando de comandante, imagine. O que significa essa série de violações e falhas dos judiciários? Significa isso. Significa que eles querem se eternizar no poder, então não pode haver segurança jurídica, não pode haver um judiciário que respeite a Constituição, porque se um judiciário respeitar e exigir que se cumpra a Constituição e as leis, né, essa farra acaba. Então, é isso que significa. Como é que nós vamos acabar com isso? É que tem que ser a pergunta. Nós temos que nos questionar como é que nós vamos acabar com isso. É um trabalho de formiguinha. Levar, né, fazer com que as pessoas percebam o que é que realmente está acontecendo no país. Não tem outro jeito. Não tem outro jeito. Deixa eu ver aqui minha aguinha. Então, eu acho que até já respondi essa matéria da Perereca, da Mariana, né, que o que eu acho da prorrogação do auxílio, se você estivesse no governo ou eu, nós estaríamos também prorrogando esse auxílio, não só até dezembro, nós estaríamos prorrogando esse auxílio eternamente, porque até que se pudesse ter um regime de pleno emprego,
Como vai ser difícil a gente conseguir ter um regime de pleno emprego, né? O projeto de renda mínima, que é um projeto antigo, né? Que rola na Câmara Federal, no Senado, e tem até um dos autores desse projeto, tem um livro também sobre, mostrando que a renda mínima é possível, que é enquanto era senador, o Eduardo Suplicy, que é um professor de economia da USP, hoje ele está de vereador, né? Mas renda mínima é necessária. Os governos que se diziam de esquerda não fizeram, né? O governo da direita está fazendo. Nós não podemos ser contra isso. Mas vamos entender que esses R$300 vão influir para legitimar a perpetuação desses caras no poder pelo voto. Sem dúvida nenhuma. Vai ser mais fácil do que foi na eleição de 2018. E durma com um barulho desse. Antônio Gabriel, boa tarde, Antônio. Poxa vida. Lúcia, você quer que Luiz Nassif só está sendo censurado por ser de esquerda? Não, está sendo censurado por dizer a verdade, por denunciar que as falcatruas estão no centro do poder, né, e que o próprio poder não quer que apareça que eles são podres, que tudo podre. Como você não sente se você perdeu o início da minha fala, né, quem é o que está por trás do BTG é o super-ministro da Educação, da Economia, o Paulo Guedes, que é aqui fundador do BTG Pactual. E, então, o Nassif não está sendo censurado por ser de esquerda, não. Embora ele seja um cidadão de bem, portanto, um cidadão de esquerda, que vale a redundância, mas ele está sendo censurado porque ele pôs o dedo na ferida. Ele denunciou que esses caras que estão aí não prestam, precisam ser derrubados, eles só fazem falcatruas em benefício próprio. Sabe lá o que é vender 3 bilhões por 300 milhões? Isso aí é uma loucura, gente, uma loucura. Isso é crime de lesa pátria. Então, esses caras deviam ser punidos. Né? Então, a justiça nossa é tão justa que pune aquele que denunciou, em vez de punir o crime que denunciado. Gente, é crime, são vários crimes cometidos por trás disso daí. Que diz a Lívia? Por que o jornalista tem tanta dificuldade em entender o que está acontecendo no Brasil? Não seria a hora de esquecer diferenças, de se unir contra o mal maior? Muito bem, ajude a gente. Olha, isso não é só o jornalista, não, é toda a sociedade, né? Está faltando a percepção da realidade e cabe a nós que temos esse mínimo de percepção ajudar as pessoas a abrir os olhos, né? Abrir os olhos. Lembro de uma campanha que nós fizemos no Peru, na execução da estratégia de comunicação, tinha uma campanha de alfabetização. Então, o mote da campanha de alfabetização era abrir os olhos, né? Abrir os olhos, abre os olhos, veja, enxerga, entenda. E
é isso. Aqui o Gabriel me pergunta qual a extensão do poder do Banco Pactual. Eles são tão poderosos a ponto de influenciar o nosso judiciário? É o que eu quero perguntar aí. O que levou esse juiz a ditar essa sentença? Essa é a pergunta que eu quero que rode pela, como é que se diz? Aí pelas redes, né? Vamos ver se vocês viralizam isso aí. Bota para rodar nas redes essa pergunta. O que levou o juiz a ditar essa sentença? É isso que nós precisamos saber. Será dinheiro? Que será? Eu não vou afirmar o que seja, eu quero que ele explique o que levou ele a ditar uma sentença como essa. Vamos soltar essa pergunta por aí, gente. Eu peço esse engajamento aí para vocês. Né? Vocês não estão rodando aí a pergunta quem depositou, né? Por que depositou, não sei o quê, na conta da madame? Vamos perguntar aí, gente. Por que essa sentença? Eu, sinceramente, né? Se não aparece uma justificativa, se não aparece um recurso que anule essa sentença, né, eu vou ser levado a acreditar que se trata de todo mundo é cúmplice dessa bandalheira. Mas vamos ver. O Guedes pode estar. Me pergunta o Alberto Suassuna, que nome bonito, né? O Guedes pode estar por trás dessa censura? Qual o caminho para burlar essa censura? Todos os veículos independentes não deveriam publicar as matérias censuradas? Isso aí, tá certinho a sua recomendação, né? Eu vou até ler de novo, né? Todos os veículos independentes não deveriam publicar as matérias censuradas? Vamos pedir para o Nassif mandar aí a matéria aí para a gente distribuir, né? Sem dúvida, sem dúvida. É uma grande ajuda que vocês podem dar aí, né? Fazendo com que essa informação, que é informação muito grave, gente, é muito grave. É, envolve, né, a alta cúpula que está decidindo sobre a política econômica do país. Então, lá é um bando, olha, é uma quadrilha, isso é uma quadrilha, não tem quem se salve nesse governo. Basta com o fato de que cada um dos militares está ganhando em dobro e acima do teto, basta com isso. Isso é desonesto, gente. Oh, tá lá na Constituição, isso é desonesto. Você não pode, a Constituição diz, você não pode acumular dois cargos. E muito menos dois salários. Você não pode receber da mesma fonte. A mesma fonte é o Tesouro Nacional. Você recebe duas vezes. Estabeleceram aí de que se se um se ultrapassasse o teto, que é de 39, né, haveria redução. Ele não está vendo redução, não. Eles deram um jeitinho aí e tal. Então, aí, só se um dos salários ultrapassa o teto é que faz a redução. Então, se cada um dos salários é de 25 mil, então não tem redução nenhuma, o cara ganha 50 mil, quando o teto é 39. Então, olha, é um desastre o que estão fazendo aí. É um desastre. Eles estão. Eu nunca, né, a administração pública custou tão caro. Os caras ganhando em dobro. Putz, que isso, gente? Então,
E eu dizia desde o começo, né? Você acha que eles vão querer largar a boquinha? Você tira, eles têm que sair de lá pelo cumprimento das leis. Né? Pelo cumprimento das leis. Está aí a comprovação da interferência de poder estrangeiro nas eleições. Só isso já seria o suficiente. Né? O fato de tanto os procuradores, né, trazerem a documentação que foi obtida através de escuta ilegal da Agência Nacional de Segurança dos Estados Unidos, né, escuta ilegal dos telefones e dos computadores da Petrobras, né, e da própria Presidência da República, né, é com isso que, com essa documentação, é que eles iniciaram a Lava Jato. Isso, por isso que eu digo, isso iniciou em 2013. Né? Em qualquer país sério, quando aquele procurador, o juiz, o Sérgio Moro, eles deviam estar tudo na cadeia. Prisão perpétua por traição à pátria. É, traição à pátria. Lesa, né? Violação da soberania. E veja aí, né? Facilitou a operação de inteligência de captura do poder, tirou do páreo o único adversário que tinha para disputar a eleição, né? Atemorizou, criou um pânico na população, tudo isso foi uma armação. Mas, enfim, vocês querem... Diz Nara, a Nara, olá, permissão para dizer que é lamentável essa defesa moral. Nascimento sempre teve lado e nem sempre foi o campo da esquerda. Estamos vivendo a queda das máscaras. Deixemos de considerar a crítica. E de você, eu nunca disse que o Nassif fosse um militante de esquerda ou qualquer coisa, eu disse simplesmente que um cidadão de bem, e que hoje ser cidadão de bem neste país é ser de esquerda. E o que ele... O serviço que ele está prestando, né? Que máscara que ele está tirando, que ele é um jornalista econômico, como é especializado em economia, né? E bota a boca no mundo, nunca teve receio de botar a boca no mundo, ele deve ter mais de 40 processos em cima, e pode crer, todos os caras que estão processando ele são a pior laia que você pode imaginar. Então, eu fico com o Nassif e não fico com os que estão processando ele. Né? Até, diz a Nara, e até o Fauci tem um vídeo retirado da web por mudar de ideia e dizer que os assintomáticos do Covid não contaminam. Nossa, tem tanta coisa acontecendo aí sobre esse negócio do Covid, né? E é tudo por dinheiro, né? Tudo por dinheiro. Impressionante aí a quantidade que esse pessoal... Né? Agora vê, a cloroquina vai ser distribuída como na farmácia popular, aí, como uma panaceia para a Covid, quando no mundo inteiro, né? Mas é que o exército produziu 2 milhões de dose, então tem que comprar isso aí do exército. Quem vai comprar isso aí do exército? O executivo compra do exército e distribui na farmácia popular. E os trouxas vão lá e compram. Ah, eu estou tomando cloroquina, o meu presidente disse que curou com cloroquina. É isso aí, né? É isso aí, vamos ver. Pamela!
importante lembrar que isso já aconteceu antes, com o antagonista, que eu não gosto, e com o The Intercept, que eu leio sempre. É verdade que ninguém pode falar em coisas que envolvam os poderosos. É isso aí. Nada, ninguém pode falar de coisas que envolvam os poderosos. E como os jornais são cúmplices dos poderosos, eles fazem parte dos poderosos, os jornalistas, coitados que trabalham nos jornais, ficam sem condições de publicar aquilo que eles veem todo dia, né? Todas as falcatruas que eles veem todo dia. Mas, felizmente, né, sempre haverá um Luiz Nassif, um Paulo Canabrava, um Breno Altman, um Fernando Moraes, um Antônio, para estar dizendo a verdade para vocês aí. Para isso que é necessário que vocês apoiem a imprensa alternativa. Me diz o Diego Casagrande. O senhor acredita que um dia a família Bolsonaro pagará pelos crimes cometidos? E mais um dia a população vai entender o quão corrupto eles são? Aí, Diego, depende de você, de todos nós, de cada um dos seus amigos, e levando para diante a verdade dos fatos até que a nação inteira fique sabendo. Trabalho nem de a rádio boca a boca, né? Até que a nação inteira fique sabendo e, então, exija, né, que por fim é isso daí. E não vai ser pelo voto, não. Tem que ser pelo via judicial, via anulação da eleição. E tem que ser logo, porque senão eles vão ficar 40 anos no poder. Ana Laura, Mijorinho, eles nunca vão chamar a nova eleição. Isso é um sonho distante. O negócio é se segurar e planejar uma vitória para 22. Se ficaram pensando em derrubar, chegamos em 22 sem plano e com derrota. É, tem muita gente achando que vão poder fazer alguma coisa em 22. Vão levar a maior surra, maior do que levaram em 18. Esse aqui é o problema. E aí vão ter mais 4 anos pela frente para organizar uma frente. Veja, desde 1980, que começou a democratização, não organizaram a frente, vão organizar agora. Vão organizar para a eleição municipal, que ocorre ainda esse ano. São incapazes. Por quê? Porque não perceberam ainda a gravidade da situação. Estão pensando em eleição, né? Tudo bem? Claro, tem eleição, nós temos que participar da eleição e temos que exigir que nessas eleições haja união em torno de projetos, né? Que cada partido apresenta projetos. Mas aí, a eleição municipal é um teste que vai ocorrer daqui a pouco, né? Exigir um mínimo de respeito, né, a verdade dos fatos, né, e fazer uma aliança de esquerda para derrotar a direita na eleição. Mas que esquerda é essa? Vem cá, o que nós tivemos até agora aí não foi uma esquerda neoliberal, não foi outra coisa que uma esquerda neoliberal. Então, pô, tudo bem. Nós vamos ter outra vez esquerda neoliberal? Não, eles não vão deixar que a esquerda neoliberal volte ao poder, não. Só
O povo unido aí, só o povo, né, sabendo da verdade dos fatos, pode exigir que se cumpra a lei. Uma grande frente de salvação nacional, aí sim. Diz o André, né? O ideal seria um projeto só unindo toda a esquerda. Eu acho que são dois projetos, um unindo a esquerda, outro unindo todas as forças democráticas para derrubar o governo. Duas coisas. Uma é a necessidade da esquerda se unir em torno de um programa nacional. Essa é uma coisa. A outra é a nação inteira se unir para derrubar isso que está aí, que é um governo de ocupação a serviço dos Estados Unidos. Então, é uma frente de salvação nacional, uma frente de libertação nacional, que tem que caber todo mundo. Entendeu? Essa é que é a questão. O inimigo é lá em cima. O inimigo é o governo de ocupação a serviço de uma nação estrangeira. Esse é que é o inimigo que ninguém entende, quer entender. Acha que com a eleição você tira ele. Agora, a esquerda, paralelamente a essa grande frente de salvação nacional, ela tem que fazer uma frente em torno de um projeto de nação. Para depois, quando a gente chamar uma constituinte, né, a esquerda ter com que comparecer a essa constituinte, né, unida em torno de um projeto de nação. Isso que seria bonito, né? Eu morreria feliz se a gente chegasse a isso, né? Mas, Luiz, que diz o Luiz aí? Claro. Paulo, sobre as igrejas que têm me preocupado, como podemos impedir que religiosos tenham tanto poder na sociedade? Vivemos um verdadeiro quilombo pentecostal moderno dentro da cidade e dentro e nos campos também. Oi, eles estão em toda parte. Eles estão em toda parte. Vazios que foram deixados pelos partidos de esquerda, deixaram de ser uma esquerda revolucionária para ser uma esquerda neoliberal. Espaços, né, deixados por partidos que se diziam de esquerda, espaços deixados pela igreja que se dizia de libertação. As sedes, em quantidade, né? Comunidades eclesiais de base e tal, espaços deixados por um sindicalismo político, por um sindicalismo. Então, esses espaços deixados é que foram ocupados, seja pelos neopentecostais e essas denominações pentecostais e neopentecostais, todas elas vieram dos Estados Unidos. E todas elas têm sua matriz lá nos Estados Unidos. Elas cresceram muito aqui, que inclusive estão, a partir daqui, estão, né, criando tentáculos nos países vizinhos, inclusive na África. Angola já percebeu e declarou que constituem ameaça à segurança nacional. O Evo Morales deixou de fazer isso, deixou de botá-las, de enquadrá-las como ameaça à segurança nacional, e foram essas denominações neopentecostais, aliadas ao sionismo de Israel e o serviço de inteligência dos Estados Unidos, ali descaradamente a embaixada dos Estados Unidos, consulado dos Estados Unidos, participando da conspiração para derrubar o Evo Morales. Então, essas denominações constituem realmente, né, uma ameaça à segurança nacional, à nossa soberania,
E nós temos que mostrar a esse povo que, né, não é o povo que, deles que é nossa menor. Temos que mostrar para eles o quanto eles estão sendo explorados, enganados. Ah, não, mas lá eu fui acolhido, lá me deram, salvaram minha alma. Mas vamos mostrar que por trás disso tem um projeto de poder que é contra ele, porque é contra o país, né? Que diz o Rafael Gomes? Quando um povo perde tudo, ele perde o medo. E quando um povo não tem medo, o Estado cai. É bonita a frase. Vamos. Gostei de ver. É isso. O povo sem medo derruba o Estado. É a única saída. É a única saída. Hugo Neandertal. Quem é o partido mais à esquerda do Brasil? Quem é, não? Quem será? Joga isso nas redes aí, vamos fazer uma enquete. Joga nas redes aí. Quem é o partido mais à esquerda do Brasil? Quem será? Eu acho que nesse momento, sei lá, né? Eu peco por errar, mas no discurso, né, considerando o discurso, é o PSOL, né? Onde tem lá a Luiza Erundina e o Boulos, né? O discurso deles é um discurso de libertação nacional, é um discurso de um projeto que tem pela frente um projeto socialista, né? Não acredita mais no capitalismo. A Erundina tem a minha idade, né? Ela, com mais de 80 anos, né, não acredita mais no capitalismo. Então, eu serei fiel à minha querida amiga Luiza Erundina, e onde ela mandar eu votar, eu voto. Porque a cabeça dela é uma cabeça pensante. Nogila, como você analisa essa corrida maluca para a vacina? Acha que no começo do ano que vem já teremos voltado ao normal? Olha, convenhamos, tem muita coisa séria por trás dessa vacina, né? A China não vai, como se diz, expor o seu projeto de ser, assumir a hegemonia, né? Nós estamos vivendo um processo aí de transição de hegemonia, mas a China não vai se expor, né? Então, são projetos muito sérios. Mesma coisa a Rússia, né? Mesma coisa a universidade lá da Inglaterra. Não vai expor a sua imagem, a sua credibilidade com uma aventura em torno de a vacina. Então, a coisa é realmente muito séria. E os institutos aqui envolvidos são institutos também de comprovada credibilidade e competência científica, como é a Fiocruz no Rio de Janeiro, Butantan, aqui em São Paulo, lá que são. Né? Você vê, o Brasil chegou a ser campeão, aí está entre os primeiros lugares do mundo em ter todo mundo vacinado. Houve um vacilão aí, né? Começou a haver buracos aí e volta a algumas dessas endemias, né? Por absoluta incompetência dessas igrejas, dessas denominações pentecostais que proíbem vacina, essa coisa toda, né? E ingenuidade das pessoas que vão na onda
e deixam de vacinar. E também, mas não por incompetência das instituições públicas, porque todo mundo foi vacinado. Então, mas isso é um processo, né? É um processo. Até vacinar 200 milhões de pessoas, produzir as 200 milhões de doses, né? E tudo isso leva um tempo. E sempre é transição, tudo é transição, mas precisamos, a partir da vacina que se começa a vencer a pandemia. A partir da vacina que começa a vencer a pandemia. Por quê? Porque não se está tomando medidas para sequer baixar, né, aquela linha reta, fazer uma curva nos índices de morte. Já estão aí 120 mil mortos e não há... porque não se toma as medidas necessárias, que é o isolamento social. Né? Não se toma as medidas necessárias. A relaxar um pouco lá no Rio de Janeiro, encheram as praias, encheram os bares, encheram tudo. Quer dizer, sem nenhum cuidado. Então, tem que seguir os protocolos. Vamos abrir as aulas, vamos abrir restaurante. E tudo tem que ser dentro dos protocolos. Né? Outro dia, eu fui num restaurante aí, porque está cansado também de não sair. Né? Mas, pô, o restaurante tinha lá todo o cuidado, todo mundo de máscara, com vidro na frente. A gente entrou com máscara também, as mesas distantes, não tinha ninguém perto um do outro. Os caras com luva, enfim, há protocolos que, se seguidos, a gente pode ir retomando certas atividades com menos risco, até que venha a vacina. Né? Aqui digo, Diego Casagrande, o senhor acha de uma prévia para escolher quem vai ser candidato da esquerda em São Paulo? Seria uma boa? Lina, aliás, aí o que houve com relação a... Você leu na Diálogos, aí nossas entrevistas com o pessoal do PT, né? O PT tinha como 7 candidatos, ou 9, não me lembro, pré-candidatos a prefeito. E havia um grupo liderado pelo Carlos Zaratini, que é deputado federal, um bom deputado federal, está levando lá as nossas denúncias, essa coisa toda. E ele propunha que dentro do PT se fizesse uma prévia. Né? Uma prévia assim, universal, que toda a militância do PT votasse para escolher o candidato, aqui no caso, né, toda a militância do município de São Paulo votasse para escolher o melhor candidato a prefeito. Né? Mas eles foram voto vencido e o que se impôs foi a vontade da direção e escolheram aí o Tato, né, como candidato. E tem gente até que ficou brava com isso, tal, mas isso não é problema meu. Eu nunca fui petista, nem serei, mas defendo as causas justas. Não, né? Nunca fui um lulista, mas me abomina tudo que, né, tudo que fizeram contra o grande líder do PT. Não tem justificativa, isso é crime, né? É um crime que torna a eleição de 18 uma fraude, porque não teve a participação do Lula, e não teve a participação do Lula porque houve
uma fraude judicial para tirar ele do prédio, porque houve interferência do Exército no Supremo para tirar ele do prédio. Enfim, né, são mais alguns pontos aí que validam o meu ponto de vista de que nós não podemos continuar com essa fase. E acaba isso. Né? Mas, senhora, vamos ver aqui o horário, são 16. Nossa, oi, Carolina, deixa eu beber um pouquinho de água. A Carolina, do PSOL Rio de Janeiro, quer que eu comente as últimas loucuras do Crivella, do Rio de Janeiro. Ele tem pago funcionário para inibir o trabalho da imprensa, se passando por manifestante. É tarde para um impeachment? Nunca é tarde para um impeachment. Precisa ver se tem correlação de força suficiente, porque eles estão com tudo, né? Eles estão com tudo. Eles têm... Né? Esse Crivella, qual é a origem dele? Né? A origem dele é aquilo que a gente estava falando aí, essas denominações neopentecostais. Né? E essas denominações neopentecostais estão comprovadamente aliadas aí a todas as milícias, ao tráfico, a tudo isso. Né? Eles estão também dentro dessas organizações dos bandidos aí, né? Comando Vermelho, os amigos dos amigos, enfim, essa gente que manda aí na favela, né? Então, é isso aí. Estão pedindo para eu encerrar, porque passamos de uma hora. Por hoje é só. Muito obrigado, gente. Não deixem de fazer. De passar esse vídeo para frente, né? Passa o vídeo para frente, né? E colaborem com a assinatura solidária. Eu estarei com vocês de novo na quinta-feira. Tchau, tchau.